Se as contas de início de ano estão te perseguindo, conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito Cressol. A virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer, ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Unatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Unatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família neste verão. Chegou em Lagoa Vermelha a Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha. Mate, vai faltar carvão agora. Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingo, feriado, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena, 223, em frente à Benite. O Super da Família. Olá, boa noite. Estamos iniciando mais um Boa Noite Cidade. Confira as manchetes dessa quinta-feira. Contagem regressiva para o rodeio de Lagoa Vermelha. Ginásio do Sintacom é uma realidade que já se encontra em construção. Prefeito Bonotto fala sobre a construção do novo ginásio. A importância do esporte e seus benefícios. Senadora Ana Amélia Lemos expõe expectativa em relação ao novo governo do estado. Depois de 20 anos, Comercial Zafari encerra suas atividades em Lagoa Vermelha. Lagoa FM realiza sorteio do 14º salário. Acompanhe o segmento de comentários do Boa Noite Cidade. Também as informações da segurança pública. E Copa Verão de Caseiros encontra-se praticamente com quase tudo pronto. Você confere todas essas notícias a partir de agora no Boa Noite Cidade. Rodeio Crioulo Internacional e Festa Nacional do Churrasco de Lagoa Vermelha acontecerão de 30 de janeiro a 3 de fevereiro. Augusto Andrade, responsável pela parte campeira, participou do programa Bom Dia Cidade da Lagoa FM nesta quinta-feira e ressalta que já estão nos preparativos finais. Estamos com a contagem regressiva, né, para o começo do nosso rodeio, né?
Acho que está tá bem encaminhado toda a parte da coisa, só uns ajustes que temos que fazer, né? O que, que tem que ser feito ainda lá no parque? Olha, a parte só da, tipo assim, um cascalhamento, alguma parte que a gente, a tira de água da cancha, que tá vendo a colocação dos tubos, e no mais tá, praticamente tá pronto, né? Todos os últimos rodeios que vem acontecendo, que aconteceu, e esse rodeio de agora, eu acho que vai dar de expectativa, vai dar um público muito grande. Tanto de pessoas que vão para assistir, que vão para coisa, como os participantes da parte campeira artística, né? A parte campeira atrai bastante participantes que tem várias modalidades, né? De laço, gineteada, provas de rédea. Então, tem muitos participantes, né? Que vêm de fora da nossa cidade, do nosso estado. Tem participantes que vêm fora até do Brasil, né? As provas de laço, né? Tem muita participação hoje. Dia tem aumentado muito a participação do povo, né? Desde prendas, né? Piá, guri, laço família, uma parte pai e filha. Isso é umas provas que cresceu bastante, né? Dentro dos nossos rodeios, né? Que a gente tem visto, né? E às vezes dá muito mais prendas do que até, vamos supor, veteranos vaqueiros, que uma época aí veteranos vaqueiros também tem crescido bastante, né? Então isso aí vem a brilhar nosso rodeio, né? Nosso rodeio, que a parte, o laço família é uma grande expectativa, né? Mas a projeção hoje seria em torno de 450 duplas. Nessa, né? Faixa. Nessa aí. Faixa, né? Por aí. Que seria um excelente número. Nossa, é um excelente número. E vem, né, aumentando cada rodeio. E quanto à premiação, Augusto? Em torno vai dar uns 100 mil reais, mais ou menos, a premiação entre todo o rodeio. Já fica o nosso convite, né, pro rodeio, né, que estamos esperando o povo a partir ali da semana que antecede o rodeio. Já tem pessoas que vêm acampar, né? Toda a parte dos terrenos já está pronta também, né? Sim. Então, a colocação do pessoal já... Qual é o número de terrenos ali para campeira? O número do terreno da campeira são 200 terrenos. E estamos aí, né, esperando o pessoal que venha para o nosso rodeio e que serão bem recebidos. Ariovaldo Carlos da Silva, presidente do Sintracom, fala sobre sua expectativa de que a construção do ginásio se encontre finalizada ainda neste ano de 2019. Ariovaldo destaca também toda a sua satisfação fazendo parte de um projeto que toda a comunidade poderá usufruir. Na verdade, o Sintracom ele nunca foi efetivo na parte do esporte, Giovanni. E nós precisávamos entrar nesse setor da sociedade fortemente. E esbarramos na falta de espaço. A nossa cidade ela é carente na falta de espaço para a prática de esporte. Nós temos aí um inverno rigoroso, né? Bastante úmido, bastante chuva. Então, a prática do esporte ao ar livre fica um pouco prejudicada. Tivemos a ideia de construir um ginásio. Para isso, nós precisávamos de parceiros, nós precisávamos de dinheiro público. Fomos atrás, conseguimos uma emenda no valor de 500 mil reais do então deputado Assis Melo e uma complementação de 250 mil reais por parte do deputado Giovanni Chirini e também uma contrapartida do município. Ressalte-se que o trabalho da administração Gustavo Bonotto foi muito eficaz, muito competente em colocar em prática esse projeto, resgatando esse projeto, na verdade. E hoje o ginásio do Sintracom de Lagoa Vermelha já é uma realidade. Está em fase de construção, esperamos que em breve nós possamos inaugurá-lo, mas sem dúvida nenhuma vai ser mais um espaço para atender os nossos associados e a nossa comunidade em geral. Minha esperança é que em 2019 essa obra ela seja concretizada. Sabemos que é uma obra pública, né? Sabemos que a empreiteira às vezes ela para as obras, né? Não sei por que motivo, mas a esperança é que em 2019 pelo menos essa obra seja entregue para nós. Só colocar a minha satisfação em fazer parte desse projeto. Eu sou apenas um tijolinho dessa fase toda de captação dessas emendas. Tenho um trabalho muito forte no setor
setor de planejamento da Prefeitura Municipal, um empenho pessoal do nosso prefeito Gustavo Bonotto, que se demonstrou muito competente em buscar essas emendas que estavam praticamente perdidas, e hoje o ginásio é uma realidade. Então só temos a agradecer, e se Deus quiser, toda a comunidade vai poder usufruir de mais essa bela obra, um belo ginásio, uma quadra de futsal oficial da região, e graças a Deus é um sonho aí que está se concretizando. Prefeito Gustavo Bonotto, em entrevista à reportagem da Lagoa TV, fala que a obra do ginásio do Sintracom será um elo para a promoção da qualidade de vida de todos os cidadãos lagoenses. A expectativa é de que a obra se concretize ainda no primeiro semestre de 2019. Giovanni, espectadores, esta obra, ela é, na verdade, uma resposta à comunidade de Lagoa Vermelha, que anseia por espaços públicos para a recreação, para a prática de esportes e, por que não dizer, da promoção da saúde. Esta obra, ela possui os recursos destinados desde do ano de 2015, uma emenda do deputado Assis Melo, também com uma parte de destinação do deputado Cherini. E ela vai permitir abrigar tanto projetos sociais quanto atividades escolares, quanto também aqui nós teremos uma inovação em relação à administração de estruturas de espaços públicos, fazendo a cedência a uma entidade, o Sintracom, permitindo que os seus associados tenham um espaço reservado para a prática desportiva, encontro com as suas famílias e promoção. Além disso, isso marca a redefinição de toda uma região do município de Lagoa Vermelha. Ao lado deste espaço será construída a sede do Sindicato dos Municipários, a sede do Sindicato dos Trabalhadores da Indústria e Comércio de Lagoa Vermelha e o primeiro parque de Lagoa Vermelha, o Parque das Araucárias. Esta obra conta com investimentos de mais de R$ 900 mil e, com certeza, além de transformar a paisagem, vai ser um elo para a promoção da qualidade de vida de todos os cidadãos lagoenses, estando inserida numa paisagem totalmente nova, alavancando fronteiras dos limites urbanos do município de Lagoa Vermelha. Temos a expectativa que no primeiro semestre de 2019 possamos fazer a entrega desta obra, que será deveras importante a toda a comunidade de Lagoa Vermelha, o que nos deixa extremamente satisfeitos pela certeza do dever cumprido de estar honrando os nossos compromissos e realizando mais pela nossa comunidade. O ciclista Ricardo Machado ressalta a importância de praticar esportes. Trará benefícios para a sua saúde e aumentará a qualidade de vida, além de proporcionar a integração e socialização, onde a pessoa irá aprender a trabalhar em grupo. O esporte, ele é muito importante, não só na vida do jovem, mas como de qualquer outra pessoa, porque ele traz vários benefícios para a sua saúde e qualidade de vida. Em primeiro lugar, o fortalecimento do sistema cardiorrespiratório, que é o sistema que vai fazer com que a pessoa fique com todo o seu organismo forte, saudável, e também na parte psicológica. Porque quando a pessoa começa a praticar uma atividade física, ela começa a liberar a adrenalina, endorfina, que são substâncias que trazem uma sensação de bem-estar. E isso faz com que a pessoa, ela melhore sua qualidade de vida e também que ela organize toda a sua vida. Então, atividade física regular, constante, ela vai ajudar muito a pessoa nesse sentido, principalmente o jovem, né? Outra questão importante também do esporte é que ele proporciona a integração, a socialização, onde a pessoa ela aprende a trabalhar em grupo, né? Ou quando individual, ela consegue melhorar muito a sua vida em relação em todo o seu sistema de vivência na sociedade. Então, é muito importante que os jovens pratiquem uma atividade física também, para que eles tenha essa sensação de bem-estar através do esporte e não através de substâncias químicas, drogas, enfim, que dão a mesma sensação. Então é importante que este vício saudável faça parte integrante da vida do jovem, do adulto, do idoso, da criança, né? Então, nesse sentido, o esporte é fundamental
para que a pessoa tome uma iniciativa em sua vida e comece a praticar, porque vai lhe trazer vários benefícios, né? Intervalo e a seguir, senadora Ana Amélia Lemos expõe expectativa em relação ao novo governo do estado. Já voltamos. A virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer, ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Anatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família neste verão. De ano estão te perseguindo? Conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito Cressol. Chegou em Lagoa Vermelha Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha. Mate, vai faltar carvão agora. Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debole chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingo, feriado, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debole chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benoit, o Super da Família. Senadora Ana Amélia Lemos foi investida como secretária extraordinária de Relações Federativas e Internacionais do governo do Rio Grande do Sul, em Brasília. Em entrevista à Lagoa FM, ela manifesta sua expectativa com relação ao novo governo do Rio Grande do Sul. Todos sabem, eu apoiei desde o primeiro turno o nosso governador Eduardo Leite e enxergava nele e nessa aliança uma forma de fortalecimento do nosso partido, o que acabou acontecendo,
O Eduardo Leite tem muita capacidade, é um jovem que fez um trabalho muito importante em Pelotas, e pela forma de atuar, dizendo já desde de início que não será candidato à reeleição, isso já lhe dá autoridade, como aconteceu em relação à prorrogação do ICMS, de ter obtido da oposição os votos inteiros para conseguir a aprovação dessa matéria. Então, isso é apenas a relevância do significado desta aliança que nós mantivemos. Os 7 deputados estaduais, agora temos 5 deputados federais, o que é muito relevante, considerando que outros partidos não conseguiram o mesmo desempenho. Além disso, nós temos 3 secretarias estratégicas no governo do estado e a liderança do governo. Eu acho que isso digamos, uma demonstração clara da liderança do nosso presidente Celso Bernardi e da posição estratégica do Progressistas no governo Eduardo Leite. Aqui em Brasília, minha missão, a partir de março, eu encerro o mandato no final deste mês de janeiro, estamos em recesso no Congresso Nacional. Pretendo amanhã fazer uma visita ao escritório do Rio Grande do Sul para ver as instalações, para ver a equipe que tem lá, para ver como podemos trabalhar para produzir cada vez mais. E a ordem e a orientação do governador a mim é que esta secretaria deixe de ser aquilo que era antigamente chamado de Embaixada do Rio Grande, mas uma secretaria que funcione para atender não só os interesses do Rio Grande do Sul, do estado, mas também dos municípios. Ser uma espécie de gabinete dos municípios em Brasília, por trabalho do governo do estado. Também atender as demandas da sociedade civil, das entidades empresariais, de todos os setores que tenham, digamos, legitimidade para representação. Então, aqui nós poderemos fazer interlocução e vamos fazer com o governo federal, ou seja, poder executivo, encaminhar as questões aos ministérios, com o poder judiciário. Agora mesmo estamos na demanda da liminar do ministro Marco Aurélio Melo sobre as parcelas devidas pelo estado à União do acordo da dívida, e também com o Congresso Nacional nas matérias que digam respeito ao interesse do nosso estado, como, por exemplo, a Lei Candir. Então, veja que a pauta é extensa e é muito relevante e muito densa. E os municípios sabem, pelo trabalho que nós fizemos no nosso gabinete, que foi um gabinete voltado a atender as necessidades dos municípios. Nós conseguimos atender quase a totalidade dos municípios. Chegamos a cerca de 80% e mais 155 hospitais. Então, isso significa dizer que já temos uma experiência no atendimento a essas demandas e vamos continuar fazendo a partir de março de 2019. Na tarde dessa quarta-feira, dia 2, a Lagoa FM realizou o sorteio da promoção 14º Salário, onde na oportunidade o ganhador foi surpreendido com uma ligação ao vivo no programa Controle Remoto. Giovanni Trai, Marina Moreira também está com a gente. Maurício Passos, Everton Casale, Daniel Carvalho. E nesse exato momento você também pode acompanhar pela live no Facebook da Lagoa FM e você vai acompanhar o sorteio do 14º Salário. Promoção da Rádio Lagoa FM com apoio da Loja Encanto, da Big 10, Movida Presentes, Ortobom, Padaria Real Pães e Doces, Loja Stedley, Ambrósio Barbearia, Banfi e Casa São Paulo. Mas faz muitos anos. Aí, quanto tempo faz, Marina? Marina tem mais ou menos a ideia, mas tem uns 10 anos já, né? Que a gente realiza, 14 anos, segundo o Daniel Carvalho, que a gente realiza essa premiação. Muito obrigado, Everton, pela tua presença aqui, tá? Em nome do Girardi, gostaria de em nome da Lagoa FM, gostaria de agradecer ao Girardi, né, e a todos vocês ali que são parceiros. Tá bem, Everton? Vamos lá, então. Beleza? No 3. 3. 1. No 3, no 3. 2. 3. Ué! Meu Deus do céu. E bastante papel. Chama a faxineira. Rapaz do céu, que teve uma chuva de papel agora aqui. Quem será que foi o Felizardo que faturou? Opa, aí? Já tem. Um salário, 14º salário da 87.9. Quem será que foi? O Daniel Carvalho está fazendo ali a apuração juntamente com o nosso auditor, né? Profissional. Externo, né? A gente vai só entrar em contato para ver se é maior, se é trabalhador, porque não vale criança, né? Só para adultos que trabalham, né? Então a gente vai entrar em contato
Não, não mostra ainda, vamos ver se confere os dados. E já voltamos para dar o nome do ganhador então, e da fica, loja sorteada. Fica ligado, tá? Você da live também, que daqui a pouquinho tem o resultado aqui, né? Vem você também para 87.9. Agora sim, já descobrimos o nome certinho do ganhador da promoção do 14º salário da 87.9. E ele tá na linha com a gente. Muito boa tarde, seu Atos, tudo bem? Tudo, pro senhor. Tudo ótimo, melhor agora falando com a Vossa Senhoria, tá bom? Isso. Seja bem-vindo ao Controle Remoto, a Lagoa FM, estamos ao vivo também pelo Facebook. E o senhor acabou de ser, então, contemplado com a promoção do 14º salário da 87.9. Isso, então tá bom para começar o 2019, né? É isso mesmo. Onde é que o senhor comprou mesmo aí, fez a sua compra e o seu cadastro para participar aí? Ah, foi ali nesta... Agora não sei, mas é uma 10 ali, né? Fica a da Vivo, isso, acho. A Big 10, que era uma das nossas apoiadoras da promoção, né? Uhum. E aí, conta pra gente, tava ouvindo a rádio durante o sorteio aí, foi pego de surpresa? Foi feito de surpresa, eu acho que eu tava tirando um sono daí. Tava tirando um cochilo? É, daí que assim, viu? Tava ali aproveitando esse tempo bom? É, claro, tem que... Tava aproveitando. E o que o senhor vai fazer com esse dinheiro agora aí? É, mas isso a gente dá um jeito de gastar. Viu? Vai dar pra esticar um pouquinho mais as férias, quem sabe? Pois é. Uhum. Mates, tudo bem? Agora... Tudo. Tudo bem, parabéns primeiramente, né? O senhor foi o ganhador do 14º salário. O seu Watts adquiriu o seu, preencheu lá o seu papelzinho na Big 10, ali com a Laís. Uhum. E então, seu Watts, nessa semana ainda a gente vai entrar em contato novamente com o senhor e com a Laís pra gente fazer a entrega oficial do prêmio, tá bom? Tá. Tá certo, então muito obrigado, parabéns e queremos agradecer as lojas participantes dessa promoção que todo ano estão com nós, é a Loja Encanto, a Big 10, a Movida Presentes, a Ortobon, a Padaria Real, a Loja Stedley, Ambrósio Barbearia, a Banff Casa São Paulo. Muito obrigada pela parceria e logo estaremos mais promoções aí para envolver a nossa comunidade. Parabéns, seu Atis, até mais. Tá, obrigado. Um abraço. De que bairro o senhor fala, seu Atis? Como é? De que bairro o senhor fala? Suzana. Suzana, muito bem. Quer aproveitar e mandar um abraço para a família aí? Isso. Um abraço aqui para esposa e as filhas que estão aqui, ela que me deu a notícia. É, que bom que o senhor faça um bom proveito dessa graninha extra, viu? Tá, isso, tá obrigado. Um abraço pro senhor e a sua família, feliz 2019. Isso, pro senhor também. Tá certo. A Comercial Zafari encerrou suas atividades em Lagoa Vermelha. O prédio era locado pela Cooperativa Agrícola Mista Lagoense Limitada. Quem faz esclarecimento sobre o assunto é o presidente da cooperativa, Luiz Felipe Zonta. O Zafari, quero deixar muito claro aqui, como tu disse, há mais de 20 anos ele trabalha numa parceria com a cooperativa de Lagoa Vermelha naquele prédio, ou seja, locou esse prédio e a cooperativa não tem uma vírgula para falar do Comercial Zafari, senão dizer da seriedade que essa empresa trabalha no seu ramo, né? Acho que ao longo desse período, nenhuma vez a empresa Comercial Zafari atrasou o aluguel, sempre pagou pontualmente. Eu acho que para a comunidade também em Lagoa Vermelha, não podemos reclamar, uma empresa que, enquanto esteve aí, fez a sua parte e deixou o seu legado, né? Então, a cooperativa de Lagoa Vermelha, representada por mim hoje, só tenho a agradecer a empresa Comercial Zafari por estes longos anos de parceria aqui em Lagoa Vermelha, né? Então, foi apresentada alguma justificativa para o rompimento do contrato, para o encerramento das atividades da Comercial Zafari em Lagoa Vermelha, Dr. Luiz Felipe? Não, na verdade eu recebi, Ademar, uma notificação que é o meio formal que informa e fixa data da saída da empresa Comercial Zafari de Lagoa Vermelha, onde eles dizem que resolveram encerrar as atividades e agradecem a parceria também até o momento. Eu ainda não conversei com a empresa, agora no início de janeiro vou ligar para lá até para agradecer todos esses anos de parceria, né? Essa notificação eu recebi agora, uns dias antes do Natal, né?
Então, não tem justificativa a não ser o termo das atividades mesmo em Lagoa Vermelhas, por opção da empresa comercial Zafre. A cooperativa, como tu sabe, ela vem num processo autofalimentar de resolução dos seus problemas. Mas assim, dá para te dizer que a empresa comercial Zafre em nenhum momento de 2010 para frente, que é o período que eu estou à frente da cooperativa, ela entrou em contato para discutir a possibilidade da cooperativa fazer ou não as reformas. Não manifestou nenhuma vez esse interesse de que a cooperativa reformasse, de que ela iria reformar e se era possível descontar em aluguel ou não. Então a gente não conversou sobre isso em nenhum momento. Tivemos algumas tratativas que foi, inclusive, a cooperativa que realizou com a ajuda do Francisquete, algumas questões de energia elétrica que tiveram que ser arrumadas lá no prédio, e foi então a cooperativa que resolveu esse assunto, juntamente com o Francisquete. Não houve tratativa nenhuma com relação a esse assunto. Zonta fala ainda que já tem empresas interessadas no prédio da cooperativa e agradece a Comercial Zafre pelos anos de parceria. Tem rede de supermercado, tem lojas de veículos, tem lojas de insumos agropecuários. Estamos discutindo, tem lojas de eletrodomésticos, né? Estamos vendo aí qual é que é a melhor alternativa. Junto com essas pessoas também, né? A gente está iniciando conversações. O Comercial Zafre contava com 35 funcionários e, pelo que se comenta nos bastidores, 5 desses funcionários concordaram em trabalhar ou em Passo Fundo ou em Caxias do Sul. Os outros 30 ficam desempregados. É uma situação bem complexa num momento que o país passa, um momento de perspectiva, não é, Ademar? Né? E você perder o emprego nesse momento é uma das piores coisas que pode acontecer. Né? Vamos torcer que essas pessoas e essas famílias que estão envolvidas tenham um êxito logo no início do ano, né, e consigam se localizar já em outros empregos para que não venham a sofrer aí uma dificuldade maior, né. Graças a Deus ainda nesse país existe o seguro-desemprego, que é uma questão importante para fatos como esses, não é, Ademar? Conforme o senhor destacou, o contrato com a Comercial Zafre se estenderia até 2021. A Comercial Zafre está rompendo esse contrato. Vai pagar uma multa rescisória? É, no contrato existe cláusula nesse sentido. Nesse sentido, e então a gente já acertou isso aí, sem problema algum. Como eu disse, quero ressaltar novamente, a empresa Comercial Zafre é uma empresa muito bem-quista, uma empresa que eu não posso, não tenho uma vírgula para falar, senão parabenizar pela forma como atua e agradecer, né, por todos esses anos que esteve em Lagoa Vermelha e agradecer pela parceria que teve com a cooperativa até esse momento. Intervalo, e depois a gente volta com o segmento de comentário aqui do Telejornal e também as informações da segurança pública. Já voltamos. Virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer, ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Anatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Anatex Magazine.
Tudo de um túnel para você e sua família neste verão. De ano estão te perseguindo? Conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito Cressol. Chegou em Lagoa Vermelha a Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha. Mate, vai faltar carvão agora. Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benite. O Super da Família. Voltamos e Ricardo Valtric é o comentarista de hoje no segmento de comentários aqui do Boa Noite Cidade. Vamos acompanhar. Uma saudação especial aos espectadores da Lagoa TV. Iniciamos um ano novo e 2019 chega cheio de promessas e expectativas. No dia 1º de janeiro, assumiram os novos governantes do país e também aqui no estado do Rio Grande do Sul. E é chegada a hora de deixarmos de lado preferências ideológicas e nos voltarmos para o que realmente interessa, que é fazer com que os novos governantes deem certo e que tanto o presidente da República quanto o governador do estado consigam fazer bons governos e que possam atender os anseios da população que os colocou nos cargos. Sabemos que é difícil. O ranço político ainda vigora na mentalidade de alguns e a dor de cotovelo por uma derrota nas urnas faz com que certos políticos fiquem torcendo para que o governo do adversário dê errado. Para estes, quanto pior, melhor. Só para poder ter um discurso nas próximas eleições. E podem apostar, com as redes sociais, continuarão escrevendo bobagens no Facebook, no WhatsApp e outras que existem por aí, espalhando boatos, buscando chamar atenção para eventuais enganos ou exageros, que, aliás, estes que exploram essas questões também fizeram quando estavam no poder e tentam agora justificar a sua inércia nos atos dos outros. Mas estes não merecem atenção, pois a dor de cotovelo lhes será eterna, a não ser que amadureçam politicamente e lembrem que cargo político não é profissão e que, sem a união de todos, se tiver um que seja remando para trás, as coisas boas demoram a acontecer. Devemos nos preocupar é com o que realmente interessa, que é o desenvolvimento do país,
o desenvolvimento do Estado e do nosso município. Desenvolvimento este que somente será alcançado, como eu já disse antes, com a união de esforços e com a participação efetiva da população nas decisões importantes e que afetam o nosso dia a dia e o futuro de todos nós. Nos dias atuais, com a popularidade das redes sociais, o povo brasileiro já mostrou que tem força. E descontando-se aqueles que só querem criar tumulto e destilar veneno para aplacar a sua própria dor de cotovelo, os cidadãos sabem que o poder que tem e estão cientes da importância das suas manifestações positivas para o futuro do país. Precisamos participar, discutir mais os assuntos que nos afetam. Os políticos de Brasília precisam saber que o poder que eles pensam que têm pertence ao povo, e foi o povo que os colocou lá, inclusive aqueles que estão denunciados por corrupção. Cada um dos políticos que lá está é o reflexo da sua comunidade, da comunidade dele. É o reflexo dos eleitores dele. Portanto, as mudanças não serão feitas dentro do gabinete da presidência e em nenhum dos 22 ministérios do atual governo federal. Todas as mudanças que nos são necessárias e urgentes somente serão realizadas com as manifestações da população. Não podemos nos acomodar e esperar que se acabe com a corrupção e outras mazelas que se instalaram no país após anos e anos de impunidade. Cada cidadão deve lembrar em quem votou para deputado federal, por exemplo, e cobrar. Cobrar trabalho, cobrar atitude, cobrar honestidade, cobrar participação efetiva nas mudanças. Caso contrário, continuarão eles com a retórica inútil e que só serve como propaganda a eles mesmos para tentar se reeleger no próximo mandato. Participem, cobrem a ação dos parlamentares, acompanhem as notícias através de fontes confiáveis. E não esqueçam, não existe crítica construtiva. Crítica é crítica, e seu objetivo é apenas dissimular o orgulho ferido ou a chamada dor de cotovelo. Portanto, antes de criticar aqueles com os quais não concordamos, deveríamos buscar alternativas e participar do processo de mudança, pois somente assim conseguiremos evoluir e participar ativamente do crescimento deste país. Com esse tema que eu deixo para a reflexão de todos, encerro o meu comentário de hoje, desejando a todos os que nos assistem um feliz e abençoado 2019, com muita saúde, paz e sucesso a todos nós. O espaço agora para as notícias da segurança pública com o repórter Daniel Carvalho. Boa noite. Boa noite, Marina. Boa noite a todos ligados com a Lagoa TV. A gente vem trazendo os principais destaques na área da segurança pública para esta quinta-feira. E a PRF divulgou recentemente os resultados, né, da operação de fim de ano região norte e nordeste do estado, principalmente das nossas vias federais que cortam Lagoa Vermelha, cruzam lá a nossa cidade, a BR-285 e também a 470. Para trazer esses dados, esses resultados, a PRF trouxe também de Sarandi, Seberi, Passo Fundo, Erechim e, é claro, Lagoa Vermelha. Foram 5 dias de intensa fiscalização nas rodovias federais, tendo como objetivo a redução do número de acidentes e a prevenção desses acidentes. Foram fiscalizados mais de 1.500 carros, identificadas mais de 2 mil pessoas, 712 testes do bafômetro e mais de 54 horas do radar móvel em todas as vias federais na região norte e nordeste do estado. Tivemos registrados neste período, né, e nessas estradas 5 acidentes de trânsito com feridos, causando lesões em 14 pessoas, 6 delas de natureza grave. Não houve registro, né, de acidentes com morte neste feriado de ano novo. Segundo as informações, as multas aí foram de grandes proporções, as principais por ultrapassagem em local proibido, excesso de velocidade e a falta, né, de alguns itens que são de obrigatoriedade do motorista. No mais, um feriado de ano novo foi uma redução no número de acidentes, a exemplo do ano novo de 2018. A gente fecha a Blitz, as informações da área policial, e voltamos amanhã a partir das 9 na sua manhã na Lagoa FM, às 9 da manhã, com mais um plantão policial. A todos vocês,
uma boa noite. Maicon Gomes, presidente do CMD Caseiros, fala sobre mais uma edição da Copa Verão de Caseiros, que inicia nesse próximo domingo e contará com a cobertura da Rádio Lagoa FM e da Lagoa TV. Trazemos as informações aí sobre a Copa Verão de Caseiros, então, a 20ª edição, que está aí já com os dias contados aí para o próximo domingo, então a gente dá o pontapé inicial aí. Começa domingo. Isso, isso mesmo. Então, no próximo domingo, já dia 6, a gente vai iniciar todos os jogos aí. Todos os jogos, não. Inicia os jogos aí da Copa Verão, né? Que são Sim. várias modalidades. Então, dia 6 aí já teremos o dia todo aí repleto de jogos aí. Muita gente aí em Caseiros. Serão quantas modalidades, Maicon? É, nós temos, na verdade, entre todas as modalidades, são 10 modalidades, né? Sim. Tem o futebol de areia masculino livre, o feminino livre. Também temos o veteranos, que é 35 anos, que é futebol 7. Aí, na quadra pequena, que a gente fala que é a quadra, a gente vai ter o futevôlei, a gente vai ter o voleibol dupla masculino e dupla feminino também. E também teremos as categorias de base do sub-11, sub-13 e sub-15, tanto do masculino quanto do feminino também, hein? Aí, abrilhantando o nosso evento aí na Copa Verão. Dá para se dizer, Maicon, que está tudo pronto para o evento? Dá sim, dá pra dizer que está tudo pronto, né? Afinal, a gente tá aí há 3 dias. Só então... nos ajustes finais agora. É, com certeza, a gente tá dando os retoques finais aí, organizando todo o entorno aí do Clube União ali, onde que será feito, onde tem as quadras de voleibol, de futebol 7. Então, a gente tá dando os últimos retoques ali para que esteja tudo organizadinho para receber os atletas aí, as equipes, e também para receber toda a população em geral que sempre vem prestigiar, que vem assistir os jogos. Né? Os jogos, Maicon, serão somente aos domingos ou teremos também, quem sabe, dias de semana, sábados? É, a gente sempre teve jogos aí durante a semana, geralmente do futebol 7, né, que é dos veteranos, que... Por a gente ter um número bem expressivo de equipes, né, Exato. Em todas as modalidades, acaba que a gente não consegue fazer todos os jogos durante os domingos, né? Então, geralmente tem jogos durante a semana, e geralmente é na quarta-feira à noite ou sexta-feira. Então, a gente ainda está organizando, até não temos exatamente, não temos todo o cronograma de jogos, mas pode saber que vai ter, sim, jogos durante a semana. Também. Isso mesmo. Isso, durante a noite. Praticamente sim, né? Porque o interesse é muito grande, não é mesmo, Maicon? Isso mesmo, a gente tem ali, a gente acaba botando um número para que não tenha um número chave ali para não passar muito dessa quantidade de times, né? Pelo tem que motivo, ter um limite. Pelo motivo de que a gente não tem todo esse tempo para fazer os jogos, né? E a gente quer que quem jogue, quem venha participar, goste, jogue, não venha ali jogar uma partida, duas só, então... Exato. A gente tenta organizar para que quem venha, goste de vir, porque o próximo ano vai ter novamente, né? Chegamos ao final de mais um telejornal. A gente volta amanhã a partir das 19 horas com mais uma edição. Você pode ver ainda a íntegra das reportagens apresentadas aqui no nosso site, lagoatv.com.br. Ótima noite, obrigada pela companhia. Até amanhã.